Oi, gente! Bom dia, tudo bem? Então, hoje a gente tá começando aqui mais um vlog. Hoje é quarta-feira e eu já comecei a gravar hoje de manhã pra vocês. E eu vou continuar gravando no decorrer do dia. Tenho bastante coisas pra fazer aqui nessa casa hoje. E tem uma montanha de roupa pra dobrar. Tem uma louça ali gritando na pia. Eu não lavei ontem, deixei ela ali e ela continua ali. Então ainda tem que lavar também. E tem coisa pra fazer aqui que não acaba. Hoje o dia tá meio nublado assim e quente. Então, daqui que a mãe põe a senha. Já botou lá na senha? Não carregou! O videogame dele tem uma senha que é uma senha de segurança, né? Uma pra que não compre jogos e tudo mais, porque tem que cadastrar um cartão de crédito, né? E vá que começa a comprar as coisas, então já sabe. Não pra me ensinar a senha, mas não é a senha certa. Ah, faz de catar, meu. Não fala assim que é feio. Para aí, ó. Ai, Matheus, toma. E então é isso, gente. Então eu vou continuar gravando, né? O resto do dia. Eu espero que vocês gostem do vídeo, que se sintam em casa e bora pro vídeo! pessoal, agora eu vou higienizar esse alface aqui que eu comprei. Ele tá bem bonito até. Então, eu vou higienizar ele e o tomate. É super simples, é aquela misturinha basiquinha que a gente já conhece. Água, aqui eu acredito que tenha uns 2 litros de água. É meio que a olho, né? Porque depois que a gente já pega a manha, a gente já faz as coisas assim a olho. E vou colocar também água sanitária. Então, assim, para cada litro de água, 1 colher de sopa de água sanitária. Aí deixa o alface, o tomate aqui de molho nessa solução por uns 15, 20 minutos. Depois é só enxaguar, né, para tirar algum resíduo que tenha ficado da água sanitária e armazenar na geladeira direitinho. Eu vou mostrar esse processo para vocês. In a magic way, whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet, with you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day, for you I'd give my life away. Never leave me, never let me go. My summer love, been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you. In a magic way, whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. Ó, gente, daí aqui eu vou armazenar os tomates igual eu fiz aqui nos alfaces, ó. Que nem eu mostrei pra vocês no vídeo. Ó, aqui embaixo tem um papel toalha pra absorver a umidade. Sequei o máximo que eu consegui esse alface, porque eu ainda não comprei aquela secadora, sabe? Centrífuga de verduras. E cobri com mais um papel toalha, porque aqui em cima, na tampa, sempre fica umidade quando a gente põe na geladeira. E aí a umidade que cai da tampa, ela cai direto aqui no papel toalha e não no alface. Aí eu fecho esse pote aqui bem direitinho. Ele é da Tupperware, ó, tem essas aberturinhas aqui, e eu levo pra geladeira. Então, aqui no tomate, eu vou fazer praticamente a mesma coisa, porque ele já tá bem higienizado, como eu mostrei ele pra vocês. Coloquei um papel toalha aqui embaixo, e aí eu vou botar os tomates aqui, vou tapar. E tá prontinho pra levar pra geladeira. Bom, gente, agora eu vou fazer um bolinho de cenoura, tá? Que eu não sei se eu já passei aqui no canal, mas lá no Instagram com certeza eu já ensinei. Então, eu vou fazer aqui, já vou passar as quantidades pra vocês, tá? Esse bolo é um bolo de cenoura sem glúten e sem lactose. Então, aqui eu tô fazendo uma receita dobrada. Então, eu tô fazendo 2 vezes a mesma receita, tá? Pra fazer um bolo maior. Então, aqui eu tô com... Eu piquei 4 cenouras, tá? Descasquei e piquei assim mesmo, ó, grosseiramente, não precisa picar muito fininho. Aqui tem 4 cenouras, óleo, eu vou usar 1,5 xícaras de óleo, tá? Ovos, aqui eu vou usar 3 ovos e até vou usar esses aqui que estão quebradinhos pra já aproveitar eles de uma vez. Então, vou usar ele. Farinha de arroz, eu vou usar mais ou menos 2 xícaras de farinha de arroz. E polvilho doce é a mesma coisa. O polvilho doce eu vou usar mais um pouquinho menos de 2 xícaras, sabe? De polvilho doce. E, muito importante é que às vezes precisa usar um pouquinho de água, tá, gente? Mas é coisa pouca. 1/4, assim, de xícara de água já é o suficiente. Se precisar aqui na receita, eu vou mostrar pra vocês. E também o fermento, né? Então, aqui no caso, eu vou usar 3 colheres de sopa de fermento, mas 3 colheres rasinhas, tá bom? Ó, é isso que eu falei pra vocês, ó, que às vezes precisa colocar um pouquinho d'água, senão fica muito seco. Então, depende da cenoura, né? Essa minha aqui eu vou ter que botar um pouquinho d'água. Então, é bem pouquinho mesmo, só pra dar uma liga aqui nessa parte, tá? e a Baby matamos um boss de novo. Uhul. Só tinha eu e amigo, a gente ganhou. Escolhemos um boss fácil, eu e ele. E aí é porque o amigo é nível 100. Olha, gente, a importância de descascar um ovo por vez aqui. Ovo tava estragado, olha ali, ó, tava podre. Imagina se eu pego esse ovo já... Quando eu quebrar, eu pego e já ponho direto ali, não ponho aqui pra verificar. Tinha perdido toda a cenoura. Ó, importante, então, sempre relembrar um ovo por vez, tá? I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know. So far, now I don't know you, you don't know me too. Stars shone in our eyes, like the lights of fireflies. We were obsessed and we felt warmth in our chests. Your heart was full of dreams, it made you feel extreme. Give me a sign if you keep it in mind. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks so far. Bolo de cenoura. Aí agora eu vou fazer uma cobertura de chocolate aqui. É uma cobertura básica, simples, aquela de que a gente faz brigadeiro, negrinho, sabe? Então vai ser bem a olho, que é basicamente o que? Leite condensado. Eu vou usar esse aqui da Italac, zero lactose. Vou usar a Becel, né? A Becel azul, aquela. normal e achocolatado. As medidas é a olho mesmo. Vou colocar aqui, quando engrossar, tá pronto. Keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. Told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved, cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. So much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun.